Brasileirão 2022, 35ª rodada em andamento, né? Aconteceu aí três jogos, vamos comentar esses três jogos aqui, né? Esse aqui, esse. Vou te passar o resto dos jogos que acontece nesta quarta-feira, te falar os horários aí, os confrontos, beleza? E já vou te passar também jogos, a tabela de jogos da 36ª rodada que se inicia neste sábado para você ficar a atualizado, beleza? Fica comigo até o final que você vai gostar. Não vou pedir para se inscrever, que isso é uma opção sua, e deixar o like também é uma opção sua, beleza? Eu só vou te pedir para ficar comigo até o final que vai valer a pena, beleza? Então, bora lá, sem mais enrolação, bora lá para o que interessa, né? Bora lá. Abriu aqui a 35ª rodada, o Ceará recebendo o Fluminense, e mais uma vez o Ceará tropeça em casa. E essa derrota pode custar aí o passaporte carimbado dele para a Série B em 2023. Deixa nos comentários o que é que tu acha aí do Ceará nesse exato momento. Eu fiz uma enquete no canal. Você entra lá no canal, diretamente no canal tem lá vídeos, shorts ao vivo, e aí tem a aba comunidade. Eu fiz uma enquete lá perguntando se o Ceará consegue sair da zona e permanecer, ou ele vai se aventurar na Série B em 2023. Deixa o teu comentário tanto aqui como lá, que você vai ver aí. No final a gente vai saber o que é que vai acontecendo. Vai ser nem até o final não. Praça na 36ª. Chegando na sétima aí, meu filho, o bicho pegou. Não tem mais pra onde ir, não. Beleza? Perdeu aqui, já tava na zona aí, afundou mais. Por quê? Porque esse rapaz aqui ganhou. Ele ganhou antes do Botafogo. O Botafogo em casa perdeu de 2 a 0 para o Cuiabá. E essa vitória do Cuiabá foi muito bom, que ele pulou mais um degrau aí para cima, né? O próximo jogo é mais difícil, mas pode conseguir um empate, né? Aí o Cuiabá ganhou, o Botafogo decepcionou mais uma vez em casa. O Botafogo, quando joga em casa, perde. Quando joga fora, resolve a parada, né? Melhor fora do que dentro, o Botafogo. Esse empate aqui, meu amigo, o São Paulo estava ganhando até o finalzinho do segundo tempo, mas no finalzinho conseguiram fazer um gol aí os meninos do Atlético Mineiro. E esse empate aí foi bom, sabe para quem? Para esse rapaz aqui, que automaticamente ele se classificou para a Libertadores 2023. E já vou te dizer quem está classificado já do Brasileirão 2022 para a Libertadores 2023. Palmeiras é o primeiro colocado, o segundo colocado aí é o Inter, o terceiro colocado o Flamengo, e o quarto colocado agora é o Flusão. Quatro já classificado para a fase de grupos da Libertadores 2023, beleza? Vamos agora para os próximos confrontos. Lembrando que todos os confrontos dessa reta final da 35ª rodada acontece hoje, beleza? Vou te falar os horários e os confrontos. O América recebe o Inter às 16 horas. O Atlético Paranaense recebe o Goiás também às 16 horas, né? O Juventude recebe o Coritiba às 19 horas. O Atlético Goianiense recebe o Santos também às 19 horas. Ainda às 19 horas você pode acompanhar aí Avaí e Red Bull Bragantino. Lembrando que se o Atlético Goianiense perder para o Santos, isso é bom, sabe para quem? Tanto para o Ceará, que se encontra na 17ª colocação, e o Atlético Goianiense na 18ª, tanto para o Coritiba, que desceu para a 16ª, e para o Cuiabá também, que ainda está na 15ª. Tudo isso conta, que a diferença de ponto ali é muito pouca, é um, dois pontos, entendeu? Então tudo pode acontecer. Ele perdendo, esse aqui perdendo, é bom, tanto para esse como para o Cuiabá. Beleza? Aí, o Flamengo recebe o Corinthians às 21h30, né? E para fechar aqui a 35ª rodada, o Fortaleza vai até a casa do Verdão para se confrontar aí. Vai ser um confronto de gigante, porque o Fortaleza vem muito bem, se encontra invicto. O Palmeiras também, Palmeiras é o primeiro colocado, Fortaleza é o nono, e tudo pode acontecer. Como o São Paulo empatou, o Fortaleza ganhando esse jogo aqui é muito difícil, mas pode acontecer, ele pode passar do São Paulo aí o Fortaleza. Beleza? Vamos lá agora para a 36ª rodada, para a gente ver aí os confrontos que vai acontecer de gigante, que se inicia neste sábado. Tem um jogo sábado,
domingo e segunda-feira também. Beleza? Bora lá primeiramente para os jogos de sábado aqui. Se eu não me engano, a gente tem aqui 7 jogos no sábado, 3 no domingo e 1 na segunda-feira. Mas vamos bora lá, né? Depois que o São Paulo cedeu aí a passagem, né? Cedeu não, deu de mão beijada a passagem aí, porque tava ganhando, né? Até o finalzinho do segundo tempo. Aí deixaram o time empatar, deixaram o Atlético Mineiro empatar. Então, com esse empate, o Fluminense automaticamente conseguiu aí a classificação para a Libertadores 2023. E o São Paulo agora vai até a casa do Fluminense se vingar. Será que dá certo? Vamos ver, né? Jogos de sábado. Esse jogo acontece dia 5, sábado, às 16h30. O Santos recebe o Avaí às 16h30 também. O Red Bull recebe o América às 19h. O Goiás recebe o Juventude também às 19h. Às 20h30 você pode acompanhar Corinthians e Ceará e pode ser mais uma porrada aí no Ceará, que não vem bem em casa nem fora, o bicho tá pegando, precisa ganhar um jogo o Ceará, viu? Pra poder tentar sair da zona de rebaixamento, né? O bicho tá pegando para o lado do Ceará. Bora lá para os próximos confrontos. O Inter recebe o Atlético Mineiro às 21h ainda do sábado. Agora chegamos nos jogos de domingo. No domingo, o Cuiabá, se empatar esse jogo, é bom, né, para ele. Se ele não perder, é bom, porque se o Atlético Mineiro ganhar, encosta nele ali. Se o Atlético Mineiro perder e ele conseguir pelo menos empatar com o Palmeiras ou até mesmo ganhar, é muito bom para ele. O Cuiabá recebe aí o Palmeiras e pode ter a lei do ex. Lembrando que o Davidson, que jogava no Palmeiras, agora joga no Cuiabá e tá fazendo uma ótima temporada, o Davidson, viu? Uma ótima temporada mesmo. Fez um gol no jogo de ontem aí, né? Golaço, aliás, de cabeça. Então, o Cuiabá recebe o Palmeiras às 16h do domingo. O Coritiba recebe o Flamengo também às 16h. Às 18h30, você pode acompanhar Fortaleza e Atlético Goianiense, né? E fechando a 36ª rodada, o Atlético Mineiro recebe o Fogão e o Fogão pode resolver essa parada. Que em casa ele perde, mas fora ele costuma resolver. Esse jogo acontece às 20h da segunda-feira. Próxima segunda-feira, dia 7. Beleza? Gostou? Então, só quero te agradecer por ter chegado comigo até aqui. Que Deus te abençoe, tenha uma ótima quarta-feira e até o próximo vídeo. Tchau!